A ágata de Botswana é um mineral belo que faz parte da família dos cristais de quartzo. Seu nome é uma homenagem à região africana onde esses cristais são extraídos. No continente africano, essa pedra tem sido utilizada por tribos indígenas há séculos, em uma ampla variedade de cerimônias espirituais. Além disso, ela é valorizada por seus poderes relacionados à fertilidade, e tem sido empregada para auxiliar na concepção e no nascimento de bebês saudáveis. A gema ágata Botswana é amplamente admirada no campo da joalharia devido à sua graciosa padronização de faixas. Ela é também reconhecida como a pedra do entardecer, pois se acredita que ela captura a luminosidade solar, irradiando-a em momentos de emoções sombrias. Na terra de sua origem, a República de Botswana, as crianças usam braceletes confeccionados a partir deste cristal como amuletos protetores. Especial atenção é dada aos cristais que ostentam pequenos pontos de coloração branca, os quais são altamente valorizados. No âmbito físico, essa gema oferece benefícios ao estimular tanto o sistema nervoso quanto o cérebro. Além disso, ela influencia o fluxo energético do corpo, contribuindo para a eliminação de toxinas. Em relação ao aspecto emocional, ela emana uma sensação profunda de serenidade e tranquilidade, fomentando assim a estabilidade emocional e nutrindo a alegria de viver. Ao mesmo tempo, ela impulsiona a criatividade e o processo de busca por soluções, desviando o foco das adversidades. A ágata Botswana desempenha um papel crucial em afastar sentimentos de depressão e tristeza, proporcionando um sentimento de acolhimento. Devido a essas características, é um cristal altamente benéfico para crianças e adolescentes, que possuam sensibilidade emocional. Essa ágata transmite a mensagem de que você está sempre no comando, independentemente da complexidade da jornada da vida. Ela capacita você a restaurar a ordem e o propósito. Mesmo em tempos tumultuosos, esse cristal oferece clareza e auxilia no equilíbrio das situações. Devido à sua natureza tranquilizante, a ágata Botswana apresenta várias propriedades que promovem o bem-estar emocional. O cristal desempenha um papel fundamental em estabelecer um estado de equilíbrio, o que é essencial para iniciar a jornada de crescimento espiritual. Ele serve como um canalizador da energia universal do campo áurico, contribuindo assim para o aprimoramento da nossa capacidade de perceber outras realidades. No que diz respeito ao corpo, essa gema está associada ao Sahasrara, o sétimo chakra, localizado no topo da cabeça. No contexto da astrologia, a ágata Botswana é considerada uma das pedras do signo de Gêmeos. Dentro do Feng Shui, essa gema possui conexão com a região oeste da casa. Este é, sem dúvida, um dos cristais mais potentes a serem empregados na prática de meditação, graças à sua energia equilibrada. A simples ação de segurar a pedra é capaz de transmitir imediatamente uma sensação de tranquilidade e domínio. Para utilizar o cristal, comece segurando-o durante os estágios iniciais da sessão de meditação e permita que suas tensões se dissolvam em sua superfície. Visualize o cristal levando essas tensões para os cantos mais afastados do universo, onde elas não podem mais ser um obstáculo para você. Ao meditar, é provável que você perceba que a ágata Botswana possui um ritmo próprio, o qual irá se conectar com o seu. Sem dúvida, esta gema é reconhecida por irradiar estabilidade. Muitas pessoas acreditam que carregar ou trabalhar com ela pode resultar no aumento dos níveis de confiança. Este cristal demonstra ser extremamente valioso durante momentos de mudança e transição na vida. Ele desempenha um papel significativo ao auxiliar no enfrentamento da incerteza e do desconhecido, dissipando os receios. Para proteger indivíduos e lares contra incidentes relacionados ao fogo, a sugestão é colocar um destes cristais na cozinha. No caso de desejar um aumento de foco durante períodos de exames, aconselha-se posicionar uma ágata Botswana sobre a mesa de estudos. É um cristal particularmente recomendado para aqueles que buscam deixar de fumar. Utilizado em conjunto com quartzo fumado, recomenda-se o uso regular de uma joia contendo ambos os cristais para esse propósito. A cada inspiração e expiração, a ágata Botswana nos lembra que mesmo nos períodos mais tumultuados, a estabilidade é possível.
Ela nos guia suavemente para um espaço onde as preocupações perdem sua força e as incertezas se dissipam. É um lembrete de que, assim como as faixas em sua superfície, nossa própria vida é tecida por momentos de luz e sombra. Que a Ágata Botswana seja mais do que uma pedra, mas sim uma testemunha silenciosa de nossas introspecções mais profundas. Que ao tocá-la, sintamos sua energia sussurrando que somos capazes de enfrentar qualquer desafio. E à medida que nos despedimos de cada sessão de meditação, levamos conosco a lembrança de que somos os artesãos de nossa própria paz, esculpindo-a a cada respiração, a cada momento de conexão com essa gema preciosa. Deixo a todos minha gratidão e muita luz a todos. Thank you.